Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Com você, Sheikh Rodrigo, nesta série Frases Islâmicas, qual é a frase de hoje? Frase que você compartilhou, você gosta de escutar, você gosta de falar. Todo mundo fala, né? E todo mundo precisa dessa frase. A frase de hoje é a frase Barakallahu fika. Ou Barakallahu fik. Ou Barakallahu bik. Essa frase, Barakallahu fik. Ou Barakallahu bik, tanto faz, né? Você escutou, falou, gosta disso de ouvir e gosta de falar. Mas o que significa Barakallahu fik? A pessoa fala Barakallahu fik. Assim fala rapidamente o brasileiro, né? É, que legal, Barakallahu fik. Barakallahu fik. Que quer dizer? Qual o significado do Barakallahu fik? Repito o porquê dessa série islâmica de frases islâmicas, essa série de frases islâmicas, porque a questão não é repetir frases que a pessoa não compreende, não entende o significado, nem o significante, mas quando nós estamos repetindo essas frases islâmicas, o que isso representa para nós muçulmanos? Qual é o impacto na nossa vida, né? Porque eu falei, falamos anteriormente, que a fé, a prática, ela é coração, sentimento, né? Pronunciado, falado, dito e praticado, não é? Então, Barakallahu fik foi traduzido como Barakallahu fik foi traduzido como Deus te abençoe. Allah te abençoe. A palavra Barakallahu fik significa fecha a porta, por favor. Ou entra ou sai. Tá, pode pegar livro, mas fecha a porta. Deixa a porta fechada. Fecha a porta, não bate a porta. Pode pegar os livros e depois sai e fecha. Tá bom. Barakallahu fik, filho. Palavra Barakallahu fik, acontece, né? É, significa que Deus te abençoe. Mas essa palavra são três. Essa frase são três palavras. Baraka, Allah, fika. Bênção, abençoou Deus você. Ou seja, que Deus te abençoou. Que Deus te tornou abençoado. Qual é o significado da palavra benção? Benção. Até as pessoas perguntam, Sheikh, quem abençoa é Deus, mas por que nós pedimos benção para o Pai? Para, né? Estão dizendo, ó meu Pai, ó mãe, Pai, me abençoe. Quer dizer, está pedindo que é Ele, ó Pai, peça que Deus me abençoe. Isso quer dizer o significado do Barakallahu fik, né? Agora, o que significa benção? Benção. Qual é o significado de benção? Vamos lá? Bom, vamos lá com o dicionário. Vamos lá com o dicionário. Meu amigo, o Aurélio, a palavra bênção, vamos ver. No meu amigo Aurélio, a palavra bênção significa o quê? Olha só o que ele botou aqui. Aí, deu. Bênção. Ele significa. Olha só, ele botou palavras e sentimentos de gratidão, mas isso não quer dizer bênção. Não é? Bênção significa abençoar. Não falou nada com nada aqui, o Aurélio, cara. Isso, pode fechar, filho. Isso. Obrigado. Não falou nada com nada, o Aurélio aqui. Será que falou? Falando que o Aurélio falou. Então, a bênção é o benefício. É o benefício constante. Bênção é o benefício. Porque no idioma árabe, a palavra baraka tem um significado forte. Eu trouxe aqui um dicionário árabe. Chama Maqais al-Lugha, de um sábio chamado Ibn Faris. Esse Ibn Faris, ele era persa, ele não era árabe, e fez um dicionário árabe, incrível, né? O Ibn Faris, ele é de Qazwin, lá do Mar Cáspio. Ele faleceu no ano 539 da Hijra, no ano 1104. Entendeu a questão? O Ibn Faris, ele fala o que significa a palavra baraka. Porque é interessante esse dicionário árabes antigos. Porque eles entram na etimologia da palavra. De onde é que vem a palavra baraka? Daí nós vamos descobrindo que ele fala o seguinte. A baraka huwa thabatu shay. É a firmeza de alguma coisa. E a firmeza de algo. E o benefício. É a firmeza de algo e o benefício. É onde algo está firme para se beneficiar e beneficiar os outros. Pode entrar. Fecha a porta. Pode entrar, fecha a porta. Ele menciona a origem da palavra baraka, bênção. Ele diz dele vem a palavra birka. Que é birka, o que é birka em árabe?
Hoje falo tipo uma piscina, uma poça, né? Mas no deserto, uma poça de água, um riachinho, sabe, um canteirinho onde tem água, chama-se birka. Porque qual é a ligação do birka, essa poça de água, com iabruku? Iabruku é o ato do camelo se ajoelhar para tomar a água da birka. Qual é a ligação da palavra baraka, que é bênção, com poça de água ou um açude pequenininho e camelo se ajoelhar e tomar a água dali? Olha a etimologia, cara, que legal. Eu procurei o outro dicionário do mundo chamado Fairuzabad, ele explica, o dicionário explica, né? Explica. Sabia que no árabe tem livros, esse aqui eu tenho chamado Mokhtar al-Sirhan, um chamado Muhammad ibn Abu Bakr al-Razi, que ele faleceu no ano 566 da Hijra, esse daqui. E é um dicionário e tem um livro de 6 volumes que explica o dicionário, meu. Pode fechar, obrigado. Explica o dicionário, cara. Ele, a origem, onde é que vem essa palavra? No português também chama dicionário, chama semântica, né? Estudo, enfim. É que vamos que interessa. A palavra baraka, então, qual é a ligação de poça de água, um açude pequeno, com camelo se ajoelhar e tomar água e a palavra bênção? Qual é a ligação? Qual é o nexo? Baraka tem a ver com camelo, o ato do camelo se ajoelhar, minha yabruku al-ba'ir, o camelo ele senta para tomar a água da birka. Por quê? No deserto, se há uma poça de água, se há um açude, se há um açude pequenininho, não é? O que que significa? O que que representa isso no deserto? Vida. O viajante, se ele para naquele riacho pequenininho ou naquele açude, ele consegue pegar água para ele, para o seu camelo. Essa água que o camelo toma vai durar quantos dias de viagem? Isso é baraka. Os árabes então pegaram desta palavra, dessa ação e tiraram a palavra baraka. Então, o que é baraka então dentro da teologia islâmica? Porque o significado árabe dentro do idioma árabe pré-islâmico, como era usado antes da revelação do Corão. Depois nós temos que ver o significado dessa palavra no momento que foi revelado ao Corão, como foi empregado. A palavra baraka tem um sábio chamado Al-Isfahani, que eu tenho aqui, que chama-se um dicionário dos significados das palavras corânicas. É um dicionário de palavras do Corão. E eu tiro o significado dele aqui que já vai entrar, tá bom? Aqui, ó. Aslan baraka. Ele menciona o letra aqui, ó. Baraka. Ele disse o seguinte, ó. O que é baraka? أصل البرك صدر البعير إن استعمل في غيره يقال له بركة برك البعير ألقى بركه ألقى بركه. Quer dizer que é a benção, significa o benefício permanente, constante, benefício permanente, constante. Baraka, benção significa isso em árabe? É. O que é baraka? Benção, tá? Mas o que é benção? O que é baraka? É o benefício. É a multiplicação. É as coisas boas. Isso acontece nas coisas materiais e as coisas que não são materiais. Você presencia, por exemplo. Você fala, esse livro é abençoado. Em que sentido? Em que a pessoa se beneficia. E com aquilo que se beneficiou do livro, ele pode beneficiar os outros. Da mesma forma, a água. Uma poça de água, um açude, um oásis, oásis no deserto, é baraka. Por que isto? É vida. Beneficia quantas criaturas vivas? Quantas criaturas vivas se beneficiam com o açude? Já imaginou isso? A baraka do árabe, a bênção foi tirado desse significado. Então, a baraka, a bênção, é o benefício constante, né? Ou benefício firme, ou benefício que a pessoa se beneficia com aquilo e os outros se beneficiam com coisas da vida terrena e coisas para outro mundo. E esses benefícios ele pode ser material e imaterial. Por exemplo, al-baraka, Deus abençoa o alimento. Quando você diz que Deus abençoe o alimento, o que que significa? Que esse alimento
essa comida, esse pão, esse arroz, feijão, esse macarrão, né? É isso que significa, isso que Deus te deu, né? Que Deus te concedeu esse alimento, ele vai te sustentar. Ele vai te satisfazer. Allah abençoa certos alimentos. Você não sabe qual é, mas quando você vai comer, fala Bismillah, com a certeza. Allah te agraciou e diz Allah mubarakli, Allah me abençoe meu alimento. Aquilo que você comer, mesmo que seja de pouco, você vai se beneficiar com ele. Mesmo que seja de pouco, poucas variedades, isso será suficiente. Então a barca está ligada com aquilo que é suficiente e mais ainda. Baraka tem a ver com vestimenta. Por exemplo, antigamente, não muito antigamente, as roupas eram abençoadas. Como assim as roupas eram abençoadas, gente? A camisa de hoje era a mesma camisa de 20 anos atrás. Mas Deus colocou uma bênção especial, exclusiva, pela situação o qual foi comprada aquela camisa, aquela calça. Há 20, 40 anos atrás, sei lá quanto tempo atrás, nossos pais, nossos avós eram humildes. Trabalhavam muito, ganhavam pouco, porém Deus abençoava aquele pouco deles. Deus abençoava o pouco que eles tinham. Eles compravam uma roupa pro filho, as pessoas tinham vários filhos, né? Compravam o pouco suado, com suor, com dedicação, compravam o pouco para casa, tá? Mas esse pouco era abençoado. Porque você usava aquela roupa, o seu irmão mais novo usava, o seu irmão mais novo, depois passava pro primo, depois passava pro primo do primo, depois voltava pros seus filhos, depois voltava pro seu sobrinho, numa mesma roupa. Me diz, como é que é o nome disso se não é bênção? Isso é o significado de bênção. É o mesmo significado de um oásis no deserto. Todo ser vivo se beneficia com aquilo e aproveita. Allah abençoa também o alimento da pessoa, a comida, eu falei, né? Às vezes a pessoa, ai, o que eu vou fazer de comida? Meu, fala Bismillah, em nome de Allah. Às vezes a pessoa prepara e faz comida e passa 2 dias comprando coisa e não sai a mesma coisa. E aí tu vai na casa lá da tua avó. Tu vai na casa da tua avó. Tu come aquela comida. Mashallah. Até hoje você lembra. Tinha bênção. Tinha bênção. E Allah abençoa também a casa das pessoas. A casa nunca tem briga, nunca tem inveja. Só entre pessoas de bom, pessoas boas. A casa tem oração, casa abençoada. E às vezes ela põe, abençoa um livro. Você tem um livro aqui, você leu, aproveitou, emprestou para alguém, alguém leu, aproveitou. Então quer dizer, Allah abençoa coisas materiais que você vê. Você usufrui daquilo que Deus te agraciou, e isso é tão beneficente que te beneficiou e beneficiou os outros. É usufruir da bênção de Deus. Baraka é usufruir da graça de Deus para aquilo que seja do agrado de Deus. Agora, se não tem baraka, se não tem bênção, o que que acontece? O cara vai lá e compra uma calça jeans de R$280. 300, R$280 ele compra uma calça jeans toda rasgada, igual a roupa de mendigo, assim, coitado. É. Tem gente que compra roupa de marca toda rasgada. Né? Que anos atrás falava que quem anda com roupa rasgada é mendigo. Agora ele compra uma roupa de mil, uma calça, de uma camiseta de R$360 toda rasgada. Gasta meio salário mínimo. Gasta quanto? Meio salário mínimo para comprar uma roupa só porque tem uma marca rasgada, feia, cafona. Usa 2 meses, já rasgou, joga fora. Aquela roupa não tem bênção. O dinheiro que você gastou não teve bênção. E às vezes você vê a coisa, olha, tá baratinho. Allah te abençoou, abençoou teu dinheiro. Você com R$100, o cara faz a feira do mês. Meu Deus do céu. Como? Como? Allah abençoou. Ele correu atrás, procurou, pesquisou, Allah abençoou. E tem vezes você gasta R$500, R$400, R$200, Deus me livre, gastar esse dinheiro. Gasta tudo isso daí e joga tudo fora. Fez comida demais, estragou, teve que jogar fora. Ou seja, Deus não abençoou aquela comida. Entendeu? Baraka é isto. É usufruir da graça divina. Allah nos agradece com dinheiro.
Allah nos agracia com muitas coisas. Porém, essa graça tem bênção às vezes? Às vezes não tem bênção. Por quê? Porque algo nós fizemos de errado. A forma como nós adquirimos o dinheiro para adquirir aquilo não foi abençoado. A intenção de adquirir aquilo também não foi abençoado. Então esse é o problema. Não nos falta dinheiro. Nos falta o quê? Baraka, bênção. Deus abençoa, por exemplo, as coisas que não são materiais. Deus abençoa o conhecimento da pessoa. Tem pessoas que têm pouco conhecimento, ou seja, informações. O seu repertório de informações é limitado. Conheceu, sabe, um livrinho, dois livrinhos só no máximo. Estudou com um livrinho. Mas Deus abençoou o conhecimento dele por causa de sua intenção. Então, ele se beneficia porque ele pratica aquilo que sabe, mesmo que seja pouco, e passa para o mundo inteiro, cara. Então, Allah abençoa não é pela quantidade, mas com a intenção. Allah abençoa o conhecimento. Esses livros que nós estamos vendo aqui, ó, esse aqui, ó, falando aqui, ó, o carteira aqui, ó. Faz 800 anos que morreu, cara. 600 anos que morreu. O Brasil nem era descoberto que já tinha livro dele. Tá morto? Morreu? Mas o conhecimento dele tá aqui. Deus abençoou o conhecimento dele. Não é? Deus abençoa a vida da pessoa. Tem pessoa que vive 80 anos. Só atrapalhou os outros. E tem pessoas que vivem 20, 30. Fez tantas coisas boas para os outros, para ele e para os outros. E Deus abençoa também o tempo. Ah, eu não tenho tempo, chefe, não tenho tempo. Gente, nós temos tempo. 24 horas de hoje é mesmo 24 horas de 100 anos atrás. A questão é, Deus abençoa o tempo. Tem pessoas, quando estão em casa sozinha, perde tempo. Tem outras pessoas que ficam 10 minutos, conseguem ter uma ideia, produzem. Deus abençoa o tempo da pessoa. Em 1 hora, em 20 minutos, tem pessoas que conseguem decorar tantos versículos ao Corão. Em meia hora, tem pessoas que conseguem ler 10 páginas do Alcorão, 20 páginas do Alcorão em meia hora. E tem pessoas que em meia hora passam o dia inteiro no telefone. Allah abençoa o tempo. Allah abençoa a saúde, o conhecimento. Allah abençoa a pessoa. Então, a baraka é aquilo. Quando desce de Deus, transforma o pouco em muito. É usufruir daquilo que Deus te concedeu. E quando não tem baraka, pode ter um mundo, perde tudo. Uma vez em São Paulo eu conheci uma pessoa, ela chegou para mim, Sheik, eu sofro de uma coisa que eu não sei o que acontece comigo. O senhor pode me ajudar? Eu falei, olha, se eu puder te ajudar, que não for com dinheiro, eu posso, né? Eu falei, é disso mesmo que eu quero falar. Eu falei, ah, o cara vai me pedir dinheiro. E não tem problema, se tivesse dava, né? Mas ele disse o seguinte, eu trabalho numa empresa, né, muito, eu sou representante, sei lá, ele disse assim, ó, eu ganho, descontando meus impostos, descontando tudo, eu ganho 24 mil reais por mês. Eu tomei susto. Não falei nada, ele falou, Cher, eu ganho 24 mil reais por mês. 24 mil reais. Falei, Cher, passa 10 dias. Eu não tenho mais dinheiro. Eu falei, cara, tu usa drogas? Tu tá usando. Tu tá na pedra? Eu falei, brincando. Eu falei, não, chefe. Não sei. É janta. É almoço. É dan. Eu falei, cara, desculpa te perguntar, tu trabalha onde? Ah, eu trabalho no negócio com haram. Com usuras. Com juros. Eu fiquei quieto um momento, depois eu disse. Allah não abençoa aquilo que ele amaldiçoa. Allah não abençoa aquilo que ele amaldiçoa. Allah não abençoa aquilo que ele não gosta. O dinheiro dos juros é maldito. É isto. Não tem bênção. Moral da história, gente. Allah abençoa aquilo que ele dá. Depende como você. A sua intenção e como você adquiriu. O profeta sallallahu alaihi wasallam dizia: "Allahumma barik li fima ataita", Allah abençoe para mim aquilo que me concedeste. Se Allah te abençoar em algo, você vai se beneficiar, vai aproveitar, vai usufruir e os outros também vão usufruir.
Se Allah abençoar só a comida, você vai comer e vai se sentir satisfeito. Se Allah não abençoar seu dinheiro e nem sua comida, você vai no melhor restaurante de São Paulo, maior restaurante de Curitiba, melhor restaurante do vai demorar para ser atendido, vai comer a comida e vai achar que tá ruim. A questão não é o muito, né, a quantidade, a questão é ter bênção. A palavra baraka no Alcorão foi mencionada algumas vezes. Deus tornou certos locais abençoados. Meca é abençoada, Surata 3, versículo 96. Deus fez certas pessoas abençoadas. Profeta Jesus é um profeta abençoado, Surata 19, versículo 31. Ah, por quê? Todos os profetas de Deus são abençoados por Deus. Deus fala no Alcorão que ele fez descer da água do céu uma água abençoada. A chuva é bênção de Allah. A chuva é bênção de Allah. Sim? وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا. Fizemos descer do céu a água abençoada. A chuva é bênção. No Surata 6, versículo 92, وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ. E fizemos descer este livro um livro abençoado. O Corão é um livro abençoado. وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ. Surata 6, versículo 55, 155. E este livro fizemos descer um livro abençoado. Segui ele. O Corão é um livro abençoado. Surata 7, versículo 96, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. E teríamos feito abrir para eles as bênçãos dos céus e da terra. Tem bênção nos céus e na terra. E tem territórios, a Terra Santa, a região da Palestina, Jerusalém e ao redor, Surata 7, 17, versículo 1, وَبَارَكْنَا حَوْلَهُ. Allah diz que abençoou o seu redor. Essa é uma terra abençoada. Terra da Palestina, terra abençoada pelo Alcorão. E tem uma árvore que Deus fala no Alcorão que ela é abençoada. Surata 24, versículo 35, وَشَجَرَةً مُبَارَكَ زَيْتُونَ. A chave de azeitona, a oliva, a oliveira, é uma árvore abençoada, como diz no Corão. Como você consegue esta baraka? Como você adquire a bênção de Allah? De que jeito? De que jeito? Pedindo para Allah, ó Allah, me abençoe. Ó Allah, abençoe o fulano. Ó Allah, me abençoe, abençoe-me aquilo que eu consegui. Abençoe aquilo que me agraciaste. A bênção, ela vem de acordo com o meio que você adquiriu aquilo, e ela vem de acordo com a sua intenção. A pessoa fala, ah, eu queria ser rico. Pra quê? Pra fazer besteira? Pobre! Pegue chinelo. Você já faz besteira, imagina rico. Então, peça uma coisa, ó, Allah, me abençoe aquilo que eu tenho. Allah vai fazer milagres com o pouco que você tem. E você vai sentir, né? Vai sentir. Outra coisa. Por isso o muçulmano, quando casa, qual é o duá que se fala quando a pessoa é recém-casado? Barakallahu, que Allah abençoe vocês. Que a bênção de Allah seja sobre vocês e com vocês. Então quando você fala para o seu amigo, tem súplica mais bonita do que isto? Barakallahu fik. Barakallahu fik. Que Deus te abençoe. Que Deus multiplique as suas bênçãos. Que Deus permita que você usufrua com aquilo que ele te concedeu. Que Deus abençoe teu conhecimento, que Deus abençoe a tua sabedoria, que Deus abençoe a tua paciência, que Deus abençoe o seu dinheiro, que Deus abençoe o seu lar, que Deus abençoe sua família. Tem súplica mais bonito do que dizer baraka? Tem, não tem, cara. Então, para concluir, para terminar, eu falo para você e espero que você fale para mim também. Barakallahu fik. Que Deus te abençoe. Barakallahu bik. Que Deus abençoe com você, né? Jalakallahu mubarakan. Que Deus faça de você uma pessoa abençoada, que usufrua daquilo que Deus te concedeu, porque esse é o segredo. A baraka se descer, se Allah botar a baraka num livro, você vai usufruir, as pessoas também irão usufruir. Se Deus abençoar o seu dinheiro, se Deus abençoar o seu alimento, a sua vestimenta, a sua saúde, o seu trabalho, você vai usufruir, né? Aquilo será suficiente para você. Você não vai precisar olhar para os outros. Não vai querer, sabe, olhar para o que ele tem. Não, pede, Allahumma barikli. Oh, Allah, abençoe-me. Abençoe aquilo que me concedeste, Allah. Me faça grato a ti e abençoe aquilo que eu tenho. Fala para mim, fala para as pessoas, fala para os seus amigos, fala para todo mundo, barakallahu fik.
A súplica, Allahumma barik lah. Oh Allah, abençoe fulano, abençoe ciclano, abençoe minha mãe, abençoe meus filhos, abençoe minha casa, abençoe meu trabalho, abençoe meu dinheiro, abençoe meu... Faça isso significado quando você fala Barakallahu fik. Demorei essa vez, né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.